agora é hora de falar de saúde, de alimentação, de uma coisa importantíssima. Quando a gente pensa em desintoxicação, o que significa isso? O que a gente vai mudar no nosso organismo? O que a gente vai proporcionar para o nosso corpo para conseguir um resultado satisfatório, de fato, dessa desintoxicação? É fato que muitas vezes o nosso organismo se acostuma com algumas coisas. E quando a gente muda um pouquinho a alimentação, ou a gente sente um resultado ótimo, ou a gente consegue sentir aí os problemas disso tudo. Eu tenho certeza que a desintoxicação vai ser muito importante para quem está começando uma dieta ou mesmo para quem quer mudar os hábitos alimentares. Mas para a gente entender tudo isso, precisamos, claro, de todas as explicações dele, que eu adoro e estava morrendo de saudades. Doutor Roberto Navarro, seja bem-vindo. Prazer. Estávamos todos com saudades. Muito obrigada. Recebi um recadinho seu, da Malu, durante as férias. Muito bom. Obrigada por ter vindo. E eu que agradeço. E eu adorei a escolha do assunto. Eu acho porque bacana. A gente acaba não entendendo de fato o que é essa desintoxicação. É a gente escuta detox, desintoxicação, vários termos. Então, oxidação. Eu queria começar... Oxidação, o que é desoxidar. Exatamente. Então, eu queria começar por aí, para a gente entender a diferença desses termos e o que, de fato, traz benefício para o nosso corpo, né, doutor? Perfeito, não é verdade. O nosso corpo, Carol, é bombardeado diariamente por agressores externos químicos, que no mundo moderno é difícil a gente evitar. Tá. Hoje a gente tem grupos de substâncias que estão presentes no ambiente que a gente vive. Tá. Eu vou citar pelo menos alguns. Os metais tóxicos ou metais pesados, chumbo, alumínio, mercúrio, cádmio. Nós temos também um grupo de substâncias consideradas agressivas ao nosso corpo, que a gente chama na medicina de xenoestrógenos e xenobióticos. São substâncias que são acrescidas aos alimentos pela industrialização. Corantes, conservantes, estabilizantes, carnes com teor de hormônio, de antibióticos. O xenoestrógeno é uma substância liberada pelo plástico quando ele embala os alimentos. Tá. Então, todas essas substâncias que o nosso corpo recebe como bombardeio, graças a Deus, a gente tem uma defesa para isso, Carol. Senão a gente tem. A gente morreria intoxicado rapidinho. Tem um trabalho que mostrou que o homem moderno se expõe 800 vezes mais a contaminantes ambientais comparados ao homem de apenas um século atrás. Uau, é muita coisa. Então a coisa tá difícil. E a gente entra em contato com isso diariamente? Diariamente. Sem perceber, né? Sem perceber. E todas as substâncias que a gente tem contato, seja pela inalação, seja pela pele e seja pela boca, pelo alimento, todas vão parar, de certa maneira, no seu sangue. Eles vão começar a circular dentro do teu sangue. E quem nós temos um órgão nobre que vai tentar reconhecer o que é uma substância que você ingeriu no alimento, que é um nutriente que precisa para o teu corpo, e o que é uma substância considerada agressiva, que o corpo reconhece como potencialmente tóxica. Entendi. Então, quem faz esse papel, Carol, é o fígado. O fígado é, na verdade, o maior órgão, é o único órgão com maior poder detoxificante do corpo. Tá. O passo bioquímico que ocorre dentro das células do fígado, para que se reconheça o fígado, ele tem que pegar uma molécula, reconhecer como tóxica e transformá-la numa substância não tóxica. Esse passo dentro das células do fígado, a gente chama na bioquímica de detoxificação hepática. Então, é um processo natural. Nós temos esse mecanismo de defesa, inclusive, para nos proteger de toxinas estranhas no meio ambiente. Entendi. Só que para esse sistema de detoxificação funcionar, ele vai precisar de matéria-prima. Ele precisa de ser... As enzimas chamadas detoxificantes hepáticas precisam de alguns nutrientes para poder funcionar. Precisa de compostos chamados sulfidrílicos, que nós vamos mostrar aqui nos alimentos quais são as fontes mais ricas. Se a gente não tiver essas enzimas, a gente não consegue fazer esse processo naturalmente. Naturalmente. E claro que tudo isso que acaba, tudo que é tóxico, invade de uma forma agressiva mesmo. Se essa toxina não for eliminada, não for reconhecida e detoxificada, o que é a detoxificação? Quando ocorre esse passo bioquímico, essa substância volta para o sangue numa forma já inativa e é excretada. Entendi. Pelo rim, pela transpiração, de maneira mais tímida, até pela expiração. Tá. A gente expele um pouquinho de toxinas. De maneira tímida, mas muito mais eficiente pelo fígado e pela urina. Tá. E um pouco pelas fezes também. Se essa toxina, se a gente não tem esse arsenal de enzimas sendo formadas suficientemente para a quantidade de toxinas que você está tendo contato, o que não conseguir ser excretado, vai
vai começar a entrar dentro das tuas células. Aí passa a ser uma toxina intracelular, já não mais no sangue. Entendi. Ela mora nos teus tecidos. E aí ela é mais perigosa? Aí ela passa a trazer consequências. Existem estudos mostrando correlação de toxinas ambientais, de xenoestrógenos com câncer de mama, de metais tóxicos, metais pesados, com doenças neurológicas, com câncer também de outras espécies, com doenças renais, com doenças ósseas. Isso vai além, então, de atrapalhar uma dieta? Muito além, né? É um processo que chega a ser até um perigo para doenças, então. Sim, sim. O corpo humano lança a mão de defesas para que você não gere doenças degenerativas. Entendi. As doenças degenerativas, câncer, Alzheimer, doenças degenerativas neurológicas, renais, nas artérias. Todo o corpo vai envelhecendo, nós temos que envelhecer, mas essa degeneração de um órgão pode ser mais acelerado por toxinas ambientais. Entendi. E um segundo estrago também que a gente tem que nos defender, Carol, nosso corpo precisa de oxigênio para sobreviver. Então, o oxigênio que entra lá nas tuas células, que faz a tua célula respirar, ele é muito bem-vindo, nós precisamos dele. Só que 1 a 2% desse oxigênio que passa pelo pulmãozinho da célula, que é uma organelazinha chamada mitocôndria, 1% gera uma espécie tóxica, chama espécie reativa tóxica do oxigênio, tá? Que é considerada uma substância agressiva para o corpo. Tá. Então, nós também temos que lançar a mão, uma defesa, fabricar umas enzimas que pegam essas substâncias tóxicas e anulam o seu efeito. Porque se elas ficarem em níveis muito altos, elas vão oxidar as membranas das nossas células. Nossa. E essa oxidação das nossas células muito acelerada, muito intensa, gera... Provavelmente os estudos estão apontando alguns tipos de câncer, gera envelhecimento precoce. O envelhecimento é o número 1, é o campeão, número 1, né? Gera doenças degenerativas cerebrais, pode gerar doenças degenerativas da retina, que a medicina já sabe que essas espécies tóxicas do oxigênio estão por trás, chama degeneração macular senil. Nossa, doutor, então é muito sério. É muito sério. E é uma coisa que a gente não percebe, não observa. Não, porque vezes. Ele é invisível, né? Você não está percebendo nada disso. O que está acontecendo. O que está acontecendo dentro do teu corpo. Agora, os alimentos podem influenciar em absolutamente tudo nesse processo. Toda essa defesa que o nosso corpo precisa. As enzimas que combatem essas espécies reativas tóxicas, que a gente chama de radicais livres, são vários grupos de radicais livres. As enzimas chamadas antioxidantes vão precisar de matéria-prima para funcionar. Entendi. E quais são os nutrientes para que essas enzimas se formem? Vitamina C, vitamina E, selênio, os carotenoides, os flavonoides, o zinco, o cobre, mas os principais, vitamina C, vitamina E, os carotenoides e os flavonoides, e o selênio, que é um potente formador de enzima antioxidante. Então, nós temos defesa, Carol. Na verdade, o nosso corpo nos dá o direito de nos defender. É inteligente. É inteligente. Eu falo que o corpo humano é uma máquina perfeita, Carol. Nós é que nos avacalhamos. É, né? Verdade. Porque ele tenta o tempo inteiro te colocar em ordem de novo. Acaba desestabilizando tudo. Então, quais são os agressores externos, resumindo? Os metais tóxicos, o álcool. Como a gente entra em contato com os metais tóxicos? Através do agrotóxico do alimento, através do ar poluído. Nós inalamos, às vezes, partículas de chumbo no ar poluído. Numa cidade, por exemplo, como São Paulo, a gente tem um ar bem mais carregado. No interior, onde não tem tanto carro andando, não tem tanto posto de gasolina, talvez não. Existem alguns controles ambientais regulamentados, mas hoje eles estão espalhados por aí. Espalhados nos enlatados, no cigarro. O cigarro é riquíssimo em cádmio, que é um metal tóxico. Então, quem é fumante deve caprichar muito na vitamina C. Porque a vitamina combater. C combate com mais eficiência a oxidação das nossas células pelo cádmio. Então, vou fazer o seguinte, vou dar um recadinho, doutor, tá, e já volto pra gente agora entender como vamos passar pelo processo de detox ou desintoxicação, ou limpeza, podemos dizer assim, para ficar mais fácil, com os alimentos, para que as nossas células, como você explicou, muito uma aula, né? Impressionante, a gente consegue entender todo o ciclo, maravilhoso isso. Pra gente entender como a gente vai combater isso de uma maneira mais firme e mais dura. Já volto. Se você tiver pergunta, vai mandando pro Twitter, @carol_minhoto, ou por e-mail, vocêbonita@tvgazeta.com.br. Um minutinho, eu tô de volta. Agora, a gente volta a falar do assunto importantíssimo que a gente começou o programa. Desintoxicação, detox, limpeza no nosso organismo. Como realizá-la da melhor maneira? Aqui tem alguns exemplos de alimentos. Tem. Todas as substâncias importantes em todas essas defesas que a gente citou. Nas defesas para
fazer com que o fígado consiga nos detoxificar, tá, quais são os nutrientes, uhum, e como nos proteger da oxidação excessiva das células e não termos consequências desagradáveis por isso. Quais os nutrientes ajudam na formação das enzimas antioxidantes? Certo. E só uma coisa importante, Carol, que eu esqueci de frisar, que eu acho fundamental para quem está nos assistindo. Existem algumas doenças que deixam a gente mais vulnerável a ter uma oxidação excessiva das células, uhum, e esses pacientes precisam caprichar mais ainda no que eu vou falar aqui. Tá. Então, pacientes que têm doenças inflamatórias crônicas, uhum, artrites, artroses, tá, pacientes que têm diabetes, tendem a ter uma oxidação mais intensa das suas, uhum, células, pacientes com colesterol alto, uhum, o colesterol ele só agride o teu vaso sanguíneo quando ele oxida. Uhum. Então, se tem dislipidemia, colesterol alto, precisa ingerir mais antioxidantes, tá? Para poder esse combate. Quem tem doenças autoimunes também? Também tem um quadro. Todos os quadros de inflamação do corpo geram com aumento de estresse oxidativo, de oxidação excessiva das células. Tá. Doenças degenerativas cerebrais, Alzheimer, Parkinson. Não que os antioxidantes vão tratar a doença, mas eles podem diminuir o impacto da degeneração das células cerebrais, né? Principalmente antes de desenvolver a doença. E a gente tem uma perguntinha, vamos dar uma olhada? Mas pode colocar para mim, por favor? Olha lá. Olá, Carol, tudo bem? Quais os alimentos que causam intoxicação? Tem alimento, então, que vai, na verdade, que vai deixar o nosso corpo com mais toxinas? Bom, os que têm muita gordura? Na verdade, o que causa uma oxidação excessiva das células? A gordura trans, que é a gordura industrializada das frituras, isso sobrecarrega o nosso sistema antioxidante. Tá. A gordura saturada em excesso, uhum, que é a gordura da carne vermelha, dos embutidos também. Uhum. Na verdade, o alimento em si, os outros alimentos, eles são inocentes. É a industrialização que traz um pouco das toxinas. Então, os agrotóxicos dos alimentos acabam sendo fontes externas de contaminação e intoxicação química. Entendi. Então, prefira sempre os orgânicos. Certo. Uma dica valiosa, tem pacientes que têm insuficiência renal, que uhum, tem um rim que filtra o sangue com mais dificuldade. Na carambola existe uma substância que é uma neurotoxina que, quando ingerido em excesso para pacientes que têm problemas renais, pode causar lesão neurológica. Inclusive, isso é. Então, é uma intoxicação alimentar, mas causado por um nutriente, mas para casos específicos de pacientes com problemas renais, tá? Perfeito. Se não, a carambola é inocente, um excelente alimento. Beijo para Dani, que mandou a pergunta pra gente, Dani de São Paulo. Obrigada, Dani, um beijo para você. Vamos então aos grupos. Eles Vamos estão lá. Em grupos aqui? Na verdade, eu espalhei eles por aqui, uhum, eu vou citando. Pro fígado ter uma detoxificação eficiente, ele precisa de componentes chamados sulfidrílicos. Onde eles são encontrados? Tá. Essas fontes são generosas. Na couve-flor, uhum, no repolho, tá, na couve convencional, uhum, na cebola, no alho. Eu trouxe uma cebola roxa também, porque as cores têm muito antioxidantes também. Ah, que legal. E o brócolis. A roxa é melhor. As duas são boas, porque na cebola tem composto sulfidrílico, independente de ser roxo ou não. Os tá, roxos têm antioxidantes, uhum, as uhum, cores, né? Trazem pra gente mais, os flavonoides são espalhados nas cores dos alimentos. Entendi. Quanto mais variado o prato for em cor, colorido, melhor, mais flavonoides, mais antioxidação você vai ter garantido. Tá. E o brócolis é uma fonte riquíssima de composto sulfídrico. Que é bom pra tudo, né? Existe um componente do brócolis, Carol, que chama 3-indolcarbinol. Os estudos estão apontando que diminui a incidência do câncer de mama. Você vê fantástico, como é que a gente pode nos proteger com o próprio alimento. Além de tudo, prevenção, né? Além de tudo, que é prevenção. Mais composto sulfídrico, eu acho que as principais fontes estão aqui, uhum, tá? Eu deixei ele separado justamente para isso. Agora, vamos falar dos principais antioxidantes, Carol. Perfeito. Tá? Os principais antioxidantes, vitamina E. Uhum. Onde encontramos a vitamina E? No abacate. Tá. É uma fantástica fonte de vitamina E. Aliás, o abacate é a única fonte da natureza que tem um antioxidante chamado glutationa, que nosso corpo produz para nos defender. Já vem pronto da natureza no abacate. É a única fonte da natureza de glutationa. É. Sério? O abacate. Ótimo. A vitamina E está presente nos bons óleos vegetais. Uhum. Eu trouxe aqui, pode ser um azeite extra virgem, de preferência. Tá. Os óleos vegetais, de modo geral, são fontes generosas de vitamina E. Uhum. A vitamina E também está presente nas oleaginosas, castanhas, nozes, amêndoas. Está presente nos peixes, de um modo geral. Uhum. Eu trouxe mais uma vez o salmão. O tá, salmão, Carol? Que ele Eu representa. Não tenho loja que vende salmão, mas juro por Deus. Mas é porque fato, eu sou fã do salmão. Ajuda, ele é muito interessante, ele tem ômega 3, ele tem vitamina E, ele tem selênio. O ômega 3 tem relação com
com essa desintoxicação? O ômega 3, ele ajuda a diminuir quadros de inflamação dentro do corpo. Ele tem alguns processos inflamatórios que o ômega 3 diminui na sua intensidade. Entendi. Mas ele não tem em si o efeito antioxidante propriamente dito, não. Tá. Vitamina E, eu acho que eu consegui resumir nesses principais. A vitamina C, que é um potente antioxidante, ele está presente nas frutas cítricas. Ok. Eu trouxe o abacaxi, a laranja, o limão. A gente acha que é só a laranja, né? Na verdade, não. Tem muitas outras frutas que têm vitamina C. O kiwi tem vitamina C, a goiaba, tanto a branca quanto a vermelha. O morango tem vitamina C, a acerola tem vitamina C. O camu-camu, que não chegou pra gente aqui no Sudeste, é uma frutinha da Amazônia, que tem mais vitamina C do que a própria acerola, que se considera... Cranberry, eu li que tem também. Eu trouxe as fontes mais fáceis, né? Tá. Aquelas que todo mundo encontra no supermercado com mais facilidade. E aqui? Eu trouxe alguns... Curry. Eu falei dos compostos sulfidrílicos, né? Você apontou bem, eu estava esquecendo deles aqui. Existe composto sulfidrílico na cúrcuma, que é um dos componentes do curry. Entendi. Então a gente pode usar como um tempero, que ajuda na detoxificação hepática. O coentro tem composto sulfidrílico, ajuda bastante a detoxicação hepática. Eu trouxe aqui em grãos, mas existe o pó, o fresquinho também. E o gengibre que eu coloquei aqui também tem composto sulfidrílico. Só não exagere na quantidade para não dar um pouquinho de irritação estomacal. Mas fazer um chazinho de gengibre é fantástico. Fantástico. E aqui o chazinho. Aqui o chazinho. Eu trouxe, o chá verde, porque eles são... Ele é campeão chá verde entre todas as todos, porque ele tem flavonoides antioxidantes, tá? Então ele é um potente antioxidante. Também tem alguns componentes sulfidrílicos também no chá. O selênio, que é um potente antioxidante presente nas oleaginosas, castanhas, nozes, amêndoas, avelãs. Tá. O vinho, que é um componente, existe um componente da semente da uva que chama resveratrol, que é um potente antioxidante. Então, trouxe aqui não passar de 1 a 2 cálices por dia, salvo quem tem problemas com álcool, deve evitá-lo. E a nossa saladinha básica, porque aqui também tem os flavonoides. Os flavonoides são potentes antioxidantes, eles estão presentes nas cores dos vegetais, nos legumes, verduras, frutas. Então, sempre a salada colorida, eu coloco sempre o roxo da berinjela, coloco laranja da cenoura, o agrião, o tomate e o alface. E é esse colorido que também a gente tem a certeza que está fazendo tudo certo. Pelo menos duas refeições ao dia, esse prato colorido nos protege bem. Doutor Roberto Navarro, como sempre, arrasou. Tava morrendo de saudade. Vocês viram, não é difícil. Isso aqui... Super simples. Graças a Deus, essa é uma parte mais barata do nosso supermercado, feira. E pode ajudar muito, inclusive, prevenir, como você citou. Prevenção. Quero te agradecer mais uma vez. Eu que agradeço. Eu quero aproveitar e mandar um beijinho pra Sara, que mandou uma pergunta muito legal. Sarinha, não vai dar tempo de fazer sua pergunta hoje. Na próxima, doutor Roberto vai estar aqui, a gente faz sua pergunta, senão eu passo a pergunta pra ele, ele tem Twitter, ele te responde, tá? Depois eu te encaminho. Só quero contar pra vocês que hoje, daqui a pouquinho, na nossa culinária, quem vai estar comigo é a super parceira do doutor Roberto Navarro, que é a esposa dele, que é a Malu, que cuida de uma parte muito legal, que faz parte do trabalho deles, que eu acho fantástico, que é um site com receitas fáceis para quem não sabe cozinhar, que é o meu caso, para quem não tem muito tempo. Para pessoas normais. Para pessoas normais. E para quem quer aprender a fazer receitas saudáveis para mudar aí, pelo menos, a alimentação de segunda a sexta. Sem dúvida. Já já a Malu vai estar comigo, já vou contar para vocês, vou mostrar as receitinhas de hoje e vai ser uma delícia. Não percam que isso é daqui a pouquinho. Claro que eu agradeço mais uma vez ao Dr. Roberto Navarro, que é clínico geral e nutrólogo. E de 15 em 15 dias, segunda sim, segunda não, ele vem ao nosso Você Bonita. É sempre um prazer recebê-lo. Obrigada mais uma vez. Obrigada a você. Adorei. Muito. Eu que sempre fique agradeço. Para assistir, claro, sua esposa, que ela vai arrasar. Sem dúvida. Um beijo. Obrigada, doutor. Eu que agradeço.